Salve, salve, galera que curte o meu canal. Aqui é o Cobra Games Brasil. Tô trazendo o modo história de Watch Dog. Vamos continuar nosso modo história. Só lembrando que ele é mega super inscrito. Já vem com aquele like no começo do vídeo. Bastante like, bastante comentário. E vamos que vamos, rapaziada. Vamos ver o que nos espera. Tá tudo bem? Eu vou ter que entrar com as suas. Está maluco? Mesmo que entre lá, não poderíamos fazer nada. Está aqui fotografado. O que mais eu posso fazer? Jane está com a Nick. Devo deixar ela com ele? Claro que não. Não falei disso. Ele está brincando com você. Sim, eu não vou te dar isso antes de saber o que é. Não podemos confiar no Dave. Eu sei disso. Tá, vamos. Vamos lidar com o problema de cada vez. Tá bom? Se eu pegar essa informação, você pode decifrar? Não. Está além da informação. Então quem pode? Tá, e quanto aquele... aquele maluco? Topias, ele trabalhava aqui. Bom, é onde vamos começar. Tá bom, mas temos que ser discretos. Eu sei como ser discreto. Desculpa. Tá. Raymond Kenny. Tem que ser ele. Foi um engenheiro de software contratado para o início da CTOS. Ele criou a criptografia. O criador sempre tem o acesso. Ele pode decifrar. Kenny é um maluco do bem. Aposto que ele criou a sala. O cara é um gêmeo. Não, não. Quero dizer, uma lenda. Acho que não é fácil encontrar uma lenda. É impossível de rastrear. Há mais de um ano que ninguém o vê. Ele está esperando. Certo. Todo mundo tem um histórico online. Começamos por aqui. Pegamos o último ponto conhecido de Kenny e trabalhamos de trás para frente. Ele está sumido há mais de um ano. Isso pode demorar. Achei. Ele cobriu bem suas pegadas. Mas ele passou por um local algumas vezes. Então rastreamos de volta e encontramos sua localização. Na teoria, sim. Você vai precisar alcançar aquele ponto e conectar ao computador. Vou rodar uma busca a partir do banco. E teremos quem? Ok, vamos lá. Ok, então temos que encontrar esse cara que projetou todo esse bunker para poder descriptar a mensagem que a gente conseguiu pegar. Então vamos lá, vamos matar esse cara, né? Vamos lá, cadê minha moto? Onde esse cara tá? Deixa eu ver se dá pra fazer uma fast travel. Uma viagem rápida, rapaziada. Não. A gente não tem fast travel pra lá, beleza. Então vamos lá. Vamos fazer o que dá pra ser feito. Ele é um homem muito perigoso. Perigoso, né? Qual é a história dele? Ele é um denunciante da Bloom. Um terrorista digital. Ele entregou a sua mensagem causando um apagão no estado todo de Nova York. Eu lembro disso. 2003. Ele matou 11 pessoas. Eles falaram que foi um erro de software. Que mensagem foi essa? Kenny estava tentando avisar a todos. Ele não confiava nas pessoas dentro da Bloom. Mas eu não acho que ele esperava que alguém fosse morrer. Ele está escondido. E estamos prestes a encontrá-lo. O lugar que você está indo é bem no ponto final do último sinal de Raymond. Hackers escondem a sua localização roteando pacotes pelos botnets. É um bom truque. Eu já tentei. Provavelmente deve ter desviado o sinal dele pelo mundo.
Nós vamos ter problemas se esse sinal terminar na China ou em algum outro país bem longe. Não, ele tá aqui. Não ligo se ele saiu da rede. Se Keenan é um ex-Bloom, tenho certeza que ele vai querer estar perto da ação. Talvez. Mas se ele realmente estiver em Chicago, por que ele tem estado tão quieto? Ele não é o tipo de cara de sentar e assistir. Disse que ele matou aquelas pessoas. Deve ter uma grana pela cabeça dele. Um bom motivo pra se esconder. Beleza, vamos atrás dele. Nossa, cara, que é uma caminhada, velho. Eu tô abrindo tudo aqui, ó. Os semáforos aqui. Tora nessa, calma, tamo indo, tamo indo. Ai, caralho. Oxi. Nossa, que da hora, velho, solzão, mano. Poxa. Aidan, acho que temos problemas. Ai, estou recebendo muitas conversas sobre Raymond Kenney. Isso é muito estranho. Você disse que o cara tem se escondido faz um ano. Eu acho que acabamos alertando alguém quando encontramos o sinal do Raymond. Okay. Então teremos companhia esperando por nós. Legal. Preciso achar o local. Achei a câmera que eu queria. Tá bem guardado esse lugarzinho aqui, só tem apenas um lugarzinho sobrando de frente. Câmera lateral. Aqui essa câmera. Aqui. Não podemos parar. Procura lá. Logo. Errei os tiros. Que vacilo. Morre, cara. O cara não morre, não. O cara é imorrível. Ok. Merda. Alguém está atrás de nós, Clara. Vamos rápido. O que estou procurando? Conecte seu computador. Farei a busca pelo bunker. Ali, achei. Achei o computador, achei o computador. Beleza, vamos lá. Uau, coisa das antigas. E por que tem caras policiais? E por que tem cara vigiando esse local, hein? Detroit, Pensacola, Montreal, New York.
Toma, nossa, que tiro, velho. Caralho. Mate todos os mercenários, ok. Pretendo fazer isso. Boa. Tem só mais um agora, é isso? Cadê ele? Nossa, que tiro ruim. Apagar todas as mensagens, todas as informações que tem nesse computador. Putz, vamos atrás desse cara. Não podem encontrar Kenny. Não pode deixar. Eu sei, tô tentando. Vou bloqueá-los. Vai, vai, vai. Corre, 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 corre. Vamos, Aidan. Corre, caramba. Mano, eu tenho que pegar esse carro velho aqui mesmo, é isso mesmo? Sai da frente, seus vermes! Vamos atrás dele, sai! Olha esse carro, velho, nem corre, mano! Precisa achar um carro que corra, mano, ele demora pra pegar velocidade esse carro aqui. Bate, bate. Não. Nossa, mano, mano, tá arregaçando todo mundo, velho. Alerta, temos relatos sobre uma perseguição. Nossa. Carro de grande porte envolvido. Precisamos de unidades no local. Agora pra fugir desses caras, hein? Eu vou tirar ele da pista. Não vai, não. Você não vai me tirar da pista, não, filho. Eu que vou vazar dessa pista. Aí, sobe. Aí, deu certo. Mais ou menos. Eu vou tentar bater nele. Caramba, me levou pra onde ele queria agora. Merda, eu preciso de ajuda. Como que eu fugi desses... policiais agora, velho. Pode atirar, filho, também. Mano, esses carros deles são fortes. Nossa, que bug, mano. Preciso trocar de carro urgente, velho. Preciso trocar de carro urgente, mano, na moral. Preciso trocar de carro urgente, mano. Thank you.
Foi mal aí, velho. Puta, dava pra me ter trocado de carro ali, mano. Tô sem bateria no meu... na minha parada. Preciso trocar de carro, velho. Deixa eu pensar... Ei, cuidado! Aí. Vai, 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 pega a velocidade, carro lixo. Caramba, que treta, mano. Nada por aqui, eu vou tirar dele. Tô quase escapando. Tô quase escapando. Não, não bate, vai, eu quero escapar. Escapei. Vamos parar por aqui. Nossa, que sorte. Assistindo a opinião recente da WKZ. Consegui o que preciso. Pronto. Você está mesmo indo atrás do Rick Kenny? Não acredito que o encontramos. Ainda não o encontramos, mas estamos perto. Talvez ele nem te ajude, sabia? Sem modificando os arquivos, ele vai acabar. Não! Beleza, escapamos. Consegui o que preciso. Pronto. Você está mesmo indo atrás do Rick Kenny. Não acredito que o encontramos. Ainda não o encontramos, mas estamos perto. Talvez ele nem te ajude, sabia? Sem modificando os arquivos, ele vai acabar sem pontos. Esse cara era um informante. Você disse que aqueles arquivos tinham extorsões contra a Bloom? Sim, tinham extorsões contra todo mundo. Acho que um ex-funcionário radical da Bloom não iria resistir. Quando você achar Rick Kenny, o que vai ter para oferecê-lo? Já vimos o que acontece quando investigamos. Nos ajudando a decodificar os arquivos, ele vai se expor. Vou encontrar alguma coisa. Tem uma razão para ele se esconder. É. Ele se voltou contra a Bloom. Expôs o abuso deles. Eu posso usar isso. Você vai ameaçá-lo? Não. O informante quer a justiça. Ele deve estar procurando uma causa. E eu com certeza posso lhe dar uma. É isso aí, rapaziada. Puf. Aí, ó. O cara vai me dar uma carona. Vai, anda com o carro aí. Ai, ai. Então vamos encerrando o vídeo por aqui, rapaziada. Conseguimos o nosso objetivo. Que é pegar os dados desse informante, desse cara aí que consegue descriptar as informações. Vou ficando por aqui. No próximo vídeo a gente continua. Eu estava aqui conversando com a Nick. Ela desperta. Se você tocar nela, arranca o seu pescoço. Não é todos, vocês são irmãos. Ela é esquentadinha igual você. Por que me ligou? Encontrei alguém que pode decodificar os dados. São todos ouvidos. Se chama Raymond Kim, ex-desenvolvedor do CTOS. Ele está em fone, estou indo para lá agora. Bom, isso é novidade. Mas eu tenho que usar o meu poder de veto. Que veto? Ele criou a criptografia. Raymond Kim também é um denunciante. Ele vai desbloquear todos aqueles deliciosos arquivos e colocá-los na merda dos noticiários. Você sabe para que servem os segredos quando vão para a TV? Para nada. Estou te avisando, encontre outro jeito. Não tem outro jeito. Se quer terminar com isso, tem que parar de me encher o saco e deixar eu fazer. Toma, trouxa. Bem feito. Então é isso aí, rapaziada. Ele fica preocupado. Ele tá atrás da extorsão naqueles arquivos. Qual é o jogo? O que ele planeja? Não posso deixar ele me distrair. Kenny é a resposta. Ele vai me ajudar a decifrar tudo. E vou salvar a Nick. Beleza. Então, vamos encerrando o vídeo por aqui, rapaziada. Bastante like, bastante comentário. Até o próximo, é nóis!